a hora chegou. E cada um já deve começar a caminhar com os próprios pés para o propósito que foi pensado para cada alma e para cada ser. Agora é o momento de dar honra, gratidão e reverência ao que Cristo depositou em cada um de vocês. Setembro representa a inauguração de uma nova etapa na obra dos mensageiros divinos, com mais oportunidades para continuar amadurecendo no caminho espiritual. Conforme indicou a divindade, neste ciclo, os eventos mensais adotarão um formato exclusivamente online, sem a presença de público no local de transmissão. A programação continuará sendo transmitida ao vivo pela internet, através dos canais Misericórdia Maria TV ou Oração pela Paz nas Nações. Acompanhe online. Os Sagrados Corações estarão muito atentos às orações de seus filhos para continuarem ajudando o planeta e toda a humanidade. Além disso, teremos a oportunidade de ouvir e meditar sobre as mensagens anteriores da hierarquia, um verdadeiro tesouro espiritual para estes tempos. Nosso Senhor continuará entregando mensagens inéditas apenas para o programa O Sagrado Chamado, na terceira sexta-feira de cada mês. Renovados em nosso compromisso, continuemos trabalhando pelo retorno de Nosso Senhor e pelo triunfo da paz. Cristo, seu Senhor, espera que os servidores que Ele convocou e preparou nestes últimos tempos estejam prontos para o ciclo da emergência planetária. Assim, poderão estar à altura das necessidades que se apresentarem nestes tempos. Para mais informações, visite mensageirosdivinos.org. Expressar as virtudes semeadas por Deus em cada coração humano é um grande desafio para esses tempos, em que a humildade, a obediência, o amor ao divino, a simplicidade e o serviço são atributos cada vez menos comuns no dia a dia da humanidade. Mas existe algo que pode nos ajudar nesta importante missão. E essa ferramenta é a oração. Este livro, que contém o Rosário das Santas Virtudes de São José, foi criado com a intenção de aproximar crianças e jovens do Casto Coração e estimular a oração em família, para que, através do exemplo de São José, as famílias despertem os dons e as virtudes que protegem e amparam este núcleo tão importante para Deus. A Virgem Maria nos ensina que São José, como guardião dos corações e como protetor de todas as almas, dispõe-se eternamente a ajudá-los a conhecer e a transcender a condição humana. Convidamos você a descobrir, através deste rosário, os dons e as virtudes que Deus semeou em seu coração. Rosário das Santas Virtudes de São José, um lançamento da Erdim Editora, que dá continuidade à série de livros infantis e ilustrados. Adquira o seu e saiba mais no nosso site www.irdim.org.br.
Coração.
Dia a todos. Good morning to everyone. Como lírios no altar de São José, aqui estamos. Like lilies in the altar of Saint Joseph, here we are. Prontos para sermos guiados por ele nesse caminhar. Ready to be guided by him on this path. E através do serviço eterno estarmos a caminho do coração de Deus. And through the eternal service to be in direction to the heart of God. Sejam todos bem-vindos a esse encontro com o castíssimo coração de São José. Welcome everyone to this meeting with the most chaste heart of Saint Joseph. Com muita alegria por estarmos hoje reunidos em oração. With a lot of joy for being gathered in prayer today. Estamos transmitindo ao vivo do Centro Mariano de Figueira. We are transmitting live from the Marian Center of Figueira. No Brasil. In Brazil. Mas reunidos a todos os grupos orantes em todo o mundo. But united to all the prayerful groups in the whole world. A todos os centros marianos. To all the Marian centers. Comunidades luz, núcleos luz. The light communities and light nuclei. E todos os grupos da rede luz. And all the groups of the light network. Nessa oferta do nosso coração. And this offering of our hearts. Ao castíssimo coração de São José. To the most chaste heart of Saint Joseph. Nosso Pai amado e intercessor. Our beloved Father and intercessor. Queremos enviar uma saudação especial. We want to send special greetings. Aos videntes, Madre Maria Chimane de Montserrat, Irmã Lucia de Jesus e Frei Elias del Sagrado Coração de Jesus. To the visionaries, Madre Maria Chimane de Montserrat, Sister Lucia de Jesus and Frei Elias del Sagrado Coração de Jesus. E antes de começarmos com nossas orações, and before we begin our prayers, gostaríamos de ler um comunicado. We would like to read an announcement com atualizações da Associação Maria para todos nós. With updates of Association Mary to all of us. Comunicado da Associação Maria sobre os pedidos de São José anunciados em 19 de agosto de 2024. Queridos irmãos orantes e peregrinos, em nome da Associação Maria e a pedido da Hierarquia Divina, informamos que no sábado, 31 de agosto, durante a mensagem semanal da Mãe Divina, a Hierarquia Espiritual atualizou que a peregrinação para Angola, que foi pedida por São José para o mês de dezembro deste ano, estará suspensa até novo aviso, já que na etapa de recolhimento dos mensageiros divinos, a hierarquia esclareceu que, durante o próximo ciclo, devemos dedicar todos os nossos esforços materiais e financeiros para sustentar, nesse momento, os espaços onde se desenvolve a vida grupal através das comunidades, a fim de poder dar atenção que hoje é necessária às diferentes áreas da nossa obra. As doações que foram feitas ficarão reservadas para quando a hierarquia indicar essa viagem. Desde já, agradecemos aos que já colaboraram para apoiar essa peregrinação. Gostaríamos de acrescentar que, devido ao ciclo de reorganização da obra, a publicação do livro ditado por São José também será postergada até quando for indicado pela hierarquia. Por fim, o terceiro pedido da hierarquia foi o encerramento do programa Por Amor aos Reinos, acompanhando o fechamento do ciclo das aparições de São José. Seguimos em frente, unidos na obra de amor dos Sagrados Corações. Atenciosamente, Associação Maria. Announcement of Association Mary regarding the requests of Saint Joseph announced on August 19, 2024. Dear prayerful pilgrims, brothers and sisters, on behalf of Association Mary and at the request of the Divine Hierarchy, we inform that on Saturday, August 31st, during the weekly message of the Divine Mother, the Spiritual Hierarchy updated that the pilgrimage to Angola requested by Saint Joseph for December of this year will be suspended until further notice, since during the phase of retreat for the divine messengers, the hierarchy clarified that in the upcoming cycle we must dedicate all our material and financial efforts to supporting at this time the spaces where group life develops through the communities
in order to provide the necessary attention to the various areas of our work. The donations that have been made will be reserved for when the hierarchy indicates that this trip should take place. We thank those who have already contributed to supporting this pilgrimage. We would like to add that due to the cycle of reorganization of the work, the publication of the book dictated by Saint Joseph will also be postponed until the hierarchy gives further indication. Lastly, the third request from the hierarchy was the conclusion of the program for love of the kingdoms, marking the closing of the cycle of the apparitions of Saint Joseph. We move forward, united in the work of love of the Sacred Hearts. Sincerely, Association Mary. Bem, agora vamos então assistir a esse último capítulo inédito de Por Amor aos Reinos. Well, let us now watch the last and new chapter for Love of the Kingdoms. Com muita gratidão em nosso coração por tudo que vivemos juntos nesse programa. With a lot of gratitude within our hearts for everything that we have lived together in this program. E lembrando sempre que como filhos e amigos de São José, and always remembering that as children and friends of Saint Joseph, por amor aos reinos se perpetua em nossos corações e em nossas ações de serviço. For love of the kingdoms will be perpetuated in our lives and in our actions of service. E depois desse programa, and after this program, vamos iniciar nosso trabalho de orações, we'll begin our work of prayer, e cânticos, and songs, nos preparando para escutar as palavras de nosso amado pai e amigo São José. Preparing to listen to the words of our beloved father and friend Saint Joseph. Um bom trabalho de oração para todos. Have a good prayer, everyone. Hoje vamos contar uma história. Mais ou menos há 4 anos, uma pequena semente de amor destinada a crescer e florescer foi semeada, cuidada e regada por mãos dedicadas. Essas mãos, dia após dia, foram vendo seu desenvolvimento, o romper da sua casca, sua fixação no solo e seu crescimento em direção ao alto. Foram acompanhando a sua existência naquele bosque. Esta plantinha começou a crescer e virou uma linda árvore. Um belo dia, um menino aproximou-se de sua copa, sentiu uma brisa e ouviu uma voz. Era a voz da árvore, pedindo para ele subir e ficar mais próximo de seu coração. O menino então subiu na árvore e sentiu um grande amor por ela. Esse amor começou a irradiar para tudo que estava à sua volta, fazendo-o se sentir conectado a todos os seres vivos no planeta. E pode-se dizer que para além desse planeta, a todas as formas de vida. Tudo, de repente, ficou colorido, vivo, em movimento. Os pássaros, os peixes, as plantas, as estrelas, as flores, o sol. Tudo sentia esse amor e vivia em perfeita harmonia. De seu coração nasceram imagens, histórias e exemplos para dar a conhecer a todos a graça de uma vida quando é vivida por amor aos reinos. Durante anos, os mensageiros divinos nos instruíram sobre o sublime propósito dos reinos da natureza como expressões do amor de Deus e nos mostraram como estabelecer um relacionamento evolutivo
com todas as formas de vida com as quais compartilhamos a Terra. São José, em particular, dedicou-se a expandir nossas consciências para enxergarmos em toda a criação a expressão dos dons e atributos divinos. No dia 19 de setembro de 2020, começamos uma linda jornada de aprendizado e crescimento. O primeiro programa, Por Amor aos Reinos, foi ao ar pela Misericórdia Maria TV. Esse programa, baseado principalmente nos ensinamentos que São José Castíssimo nos deixou ao longo de 11 anos de instruções em suas aparições, teve como missão mostrar ao mundo a importância dos reinos da natureza, os reinos animal, vegetal, mineral, elemental e dévico, que tanto nos ensinam sobre a doação e a entrega incondicional em sua tarefa de sustentar o planeta e a humanidade. Mas, sobretudo, teve como missão inspirar a todos nós do reino humano a que, junto aos reinos da natureza, possamos cumprir a nossa parte para que o projeto divino na Terra se concretize com princípios de amor, de reverência, de respeito e serviço à criação. De lá para cá, todos nós tivemos muitos aprendizados. Passamos por muitas aventuras e desafios durante as produções e gravações dos programas. Todos preparados com muito amor e dedicação por irmãos e colaboradores voluntários. Conhecemos projetos inspiradores, como as Terras da Unidade, o Parque Francisco de Assis, o Sítio da Estrela, o Grande Templo das Árvores, os grupos que trabalham com os reinos dentro das comunidades luz. Acompanhamos experiências de verdadeiro amor que algumas pessoas que entrevistamos ao longo dos programas vivem com os animais, com os vegetais, com os minerais, com o meio ambiente. Ao longo de cada programa, fomos aprendendo mais da doação dos reinos da natureza e da doação daqueles que se abriram para servir esses reinos e experimentar as dádivas que nasceram do sacrifício, da entrega e que mostraram para eles um pouco do que nasce no coração humano quando ele é capaz de viver o seu propósito, que é amar. Foram muitos exemplos e gestos de amor que conhecemos e que sentimos. E em cada programa, em cada tema, em cada exemplo, fomos nos aprofundando cada vez mais nas palavras de nosso amado instrutor, São José, e compreendendo porque ele nos pedia tanto o serviço e o amor aos reinos da natureza. Aprendemos com ele que o reino vegetal é a expressão da doação, da elevação e da beleza, como lhe correspondia. Que o reino mineral é a expressão da purificação, da transmutação e da sustentação, como lhe correspondia. Que o reino animal é a expressão da fidelidade e do amor, é o guardião do espírito da cooperação e da fraternidade evolutiva em cada espécie, como lhe correspondia. Que o reino dévico segue criando beleza e louvor ao Criador e, junto ao reino elemental, sustenta e anima os demais reinos da natureza, como lhe correspondia. E ao reino humano, corresponderia ser uma ponte de comunhão entre todos os reinos, aquele que cuida, ampara e protege, ama e auxilia, para que cada reino possa expressar seu arquétipo primordial no mundo e, assim, continuar sua evolução nesta escola espiritual da Terra, renovando permanentemente toda a criação.
Para que a humanidade não esqueça a importância dos reinos da natureza, ela deve ser constantemente lembrada de sua existência, não apenas para que saibam contemplar uma paisagem, para que cuidem corretamente de um animal, para que cultivem plantas ou para que saibam respeitar os reinos, mas, sobretudo, filhos, para que compreendam o sentido da evolução da vida sobre a Terra. A ascensão da vida caminha em unidade. Não há evolução humana se ela não caminha em comunhão com os reinos da natureza. Cada passo dado em direção ao propósito da existência da humanidade simboliza também um passo dos reinos da natureza. A instrução de São José é como um manual para a vida na Terra. Não para a vida comum, mas para a vida que está oculta dentro de cada um de nós e que pouco a pouco devemos deixar que emerja. Quando começamos esse programa, fomos estudando os reinos, fomos nos aproximando de exemplos práticos e também espirituais que despertaram nossa consciência para a possibilidade de que nós mesmos pudéssemos experimentar o serviço material e espiritual aos reinos da natureza e ver por nós mesmos as palavras de São José se cumprindo em nossas vidas. Foi assim que no dia 16 de junho de 2023, São José anunciou a consagração ao seu casto coração, nos abençoando com a oportunidade de sermos seus filhos e amigos, nos colocando diante de compromissos espirituais que incluíram neles o serviço aos reinos da natureza. Ele nos lembrou que o propósito das almas é servir a todos os seres da criação, sem distinção, e nos pediu para realizar a ação com São José por amor aos reinos, no último sábado de cada mês. E ali fomos nós, Comunidades Luz, Núcleos Luz, Rede Luz, Juventude pela Paz, todos servir aos reinos naqueles lugares que estavam próximos e que nos mostraram a necessidade de servir. Pouco a pouco, este programa deixou de ser um estudo, deixou de ser um momento no qual assistíamos à experiência de outros e começamos a ver a nossa própria experiência ali, dizendo para o mundo, mas sobretudo para nós mesmos, que é possível servir em comunhão com os reinos, por amor aos reinos. Foram muitas as experiências, muitas lições recebidas e hoje chegamos ao nosso último programa, completando 33 programas por amor aos reinos, um número simbólico que nos mostra que um ciclo finaliza e que um outro começa. Depois de recebermos tantos exemplos e tantas instruções, depois de vermos por nós mesmos o que acontece em nosso interior quando nos dispomos a servir, o nosso trabalho agora é caminhar com os pés firmes e decididos, guiados pela fé e pelas valiosas instruções de nosso instrutor, São José, construindo dia após dia o propósito de Deus para este planeta e para todas as suas criaturas. Vamos sempre lembrar que com o Por Amor aos Reinos, todos nós tivemos a oportunidade de aprender a agir, a pensar, a sentir e a servir aos reinos da natureza com mais amor e carinho. Aprendemos tanto com os reinos e uns com os outros. Aprendemos tanto com o coração humano. Aprendemos tanto por amor aos reinos. Ofertamos todos estes impulsos ao universo, ao coração de Deus e ao casto coração de São José que nos trouxe até aqui. Este não é o fim de um programa. Este é o início da nossa trajetória de serviço, do ciclo no qual já não estaremos apenas assistindo ou escutando as instruções dos mensageiros divinos,
mas estaremos experimentando, sendo e transmitindo com nossas vidas essas instruções para o mundo. Nos vemos por aí, servindo por amor aos reinos. Filhos e amigos de São José, por amor aos reinos! Por amor aos reinos! Brota a semente no calor da nova terra. Desperta o amor que tanto espera pelas flores deste jardim. Descobre o caminho que nos leva. Queridos irmãos e irmãs, dear brothers and sisters, após essas imagens maravilhosas, after these wonderful pictures, mágicas e sublimes, magical and sublime, onde podemos constatar verdadeiramente, when we can truly see, que é possível se viver em harmonia com os reinos da natureza, that it is possible to live in harmony with the kingdoms of nature. Vamos então, let us then, através de nossas orações, through our prayers, dar início então ao programa de hoje de oração, begin today's program of prayer, enchendo o céu desse planeta com nossas orações vitoriosas. With our victorious prayers. Vamos unir nossos corações, nossos espíritos, let us unite our hearts and spirits, com o fogo do coração em nossa devoção, with the fire of the heart in our devotion, ao coração de São José, to the heart of Saint Joseph, para que ele, junto ao Pai, possa interceder, so that he may intercede with the Father, e o Criador possa reconstruir no coração humano, and the Creator may rebuild within human hearts, um novo arquétipo de vida, a new archetype of life, e de sentimento pelos reinos da natureza, and of feelings towards the kingdoms of nature, tão agredido, tão violentado nesses tempos, which is so hurt in these times, mas que são de extrema importância para a vida humana e para a vida de todo o planeta, trazendo um equilíbrio e harmonia verdadeira. But which are extremely important for human life and for the life of the planet, bringing balance. Vamos então, na unidade do Espírito Santo, com nossas vozes consagradas, so in the vamos unity, então orar o Rosário pela salvação dos reinos da natureza. So in unity with the Holy Spirit, we'll pray the rosary for the salvation of the kingdoms of nature. Inspiramos pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José. Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral.
pelo dom da piedade que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino mineral, pelo dom da piedade que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino mineral, pelo dom da piedade que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino mineral, pelo dom da piedade que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino mineral, pelo dom da piedade que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino mineral, pelo dom da piedade que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino mineral, pelo dom da piedade que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino mineral, pelo dom da piedade que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino mineral, pelo dom da piedade que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da infinita graça
que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano, pelo dom da infinita graça, que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano, pelo dom da infinita graça, que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano, pelo dom da infinita graça, que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano, pelo dom da infinita graça, que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano, pelo dom da infinita graça, que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano, pelo dom da infinita graça, que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano, pelo dom da infinita graça, que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano, pelo dom da infinita graça, que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano, pelo dom da infinita graça, que brota do coração de Deus. Senhor, tende piedade do reino humano. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Thank you.
E vamos agora nos unir ao propósito do Criador para toda a sua criação. Let us now unite to the purpose of the Creator. Vamos nos sentir dentro do coração de Deus. Let us feel within the heart of God. Onde podemos nos unir à perfeição que Ele pensou. Where we can unite to the perfection that He thought of. E que Ele criou para cada uma de suas criaturas. And that He created for each of His creatures. Em cada reino da natureza. In each kingdom of nature. Em cada ser humano. In each human being. Em cada espaço deste nosso planeta azul. In each space of our blue planet. E bem unidos a esse propósito original, a esse propósito de amor. And very united to this original purpose of love. Vamos pedir ao nosso intercessor São José. Let us ask our intercessor Saint Joseph. Que intercede por todas as causas difíceis e impossíveis. Who intercedes for all the difficult and impossible causes. Para que todas as criaturas deste planeta. So that all the creatures of this planet. Possam viver o seu propósito original. May live his original purpose. Aquilo que foi pensado pelo Pai para cada um de nós. That which was thought by the Father for each one of us. E que assim o nosso planeta possa ser um planeta sagrado. And thus our planet may be a sacred planet. E cumprir com o plano de amor que foi previsto desde o início. And fulfill the plan of love which was foreseen from the beginning. Ofertamos essa intenção. We offer this intention para orarmos juntos o devocionário ao Castíssimo Coração de São José. To pray together the devotional to the most chaste heart of Saint Joseph. Fazemos juntos o sinal da cruz. We do together the sign of the cross. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. 7. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida
pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. 10. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. 10. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida
pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Misericórdia.
E vamos oferecer as próximas contas. Let us offer the next beads. Pela cura do coração humano. For the healing of human hearts. Pela cura de cada um de nossos corações. For the healing of each of our hearts. Pela cura da indiferença. For the healing of indifference. Pela cura do desamor. For the healing of the lack of love. Pela cura do egoísmo. For the healing of selfishness. E vamos pedir a São José Castíssimo. Let us ask the Most Chaste Saint Joseph. Que todos os seres possam aprender a amar. For all beings to learn how to love. Como o Senhor nos ensinou há 2000 anos. Like the Lord taught us 2000 years ago. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade
para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José,
pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Senhor, meu verdadeiro tesouro encontra-se no vazio de tudo, porque teu Espírito bondoso me preencherá de bens divinos, que meus pés não se cansem de caminhar e de abandonar o passado, que tua luz suprema derrame as graças celestiais de que meu coração necessita. Sábio Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis, hoje me abandono em ti e confio minha pequeníssima vida à tua grandiosa vontade, porque em teu eterno reino viverei para sempre. Amém. Thank you.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Teu coração, filho, may your heart, child, nunca esqueça de orar pelas almas. Never forget to pray for souls. Pelas almas nos abismos do mundo, for the souls in the abysses of the world, nos purgatórios e nos infernos, in the purgatories and the hells, aos quais se autocondenaram, where they have self-condemned. Que teu coração jamais seja indiferente, may your heart never be indifferent, ao sofrimento das almas, to the suffering of souls. E que esse sofrimento sempre te mostre, and that this suffering may always show you, que existe um sentido para a vida, that there is a meaning for life, que é equilibrar com atos de amor, which is to balance with acts of love, toda a ignorância, all ignorance, toda a indiferença, all indifference, que conduziu as almas ao sofrimento e à perdição, that led souls towards suffering and perdition. Que tua vida seja um ato de reparação, may your life be an act of reparation, para que outras almas tenham a oportunidade de encontrar a luz, so that other souls may have the opportunity to find light. Que teu coração encontre sentido, may your heart find meaning, em viver reparando a cada instante, in living to repair at each instant, o sofrimento das almas, the suffering of souls, porque nos abismos do mundo, filho, because in the abysses of the world, child, existem almas que se sentem esquecidas, there are souls that feel themselves forgotten, desamparadas em seu constante sofrimento, without shelter in the constant suffering, em sua dor impensável, in their unthinkable pain, dor que jamais poderiam imaginar, a pain that you could never imagine, que não é apenas a dor do corpo, that is not only the pain of the body, mas a dor do esquecimento, but the pain of being forgotten, a dor do sofrimento espiritual, the pain of spiritual suffering, a dor de um arrependimento, the pain of repentance, que parece não encontrar esperança, that seems not to find hope, a dor de saber-se ignorantes, the pain of knowing themselves ignorant, de serem conhecedores de suas misérias mais profundas, of knowing their most profound miseries, e não ter poder para reparar por si mesmos essas misérias, and not having power to repair those miseries by themselves. As almas que estão nos abismos deste mundo, the souls that are in the abysses of this world, necessitam de intercessão, need intercession, de corações que deixem de lado seus próprios defeitos, of hearts that leave aside their own defects, suas próprias necessidades, their own needs, tudo aquilo que lhes pesa e lhes causa um tão pequeno sofrimento, and everything that weighs and causes such a little suffering, comparado ao sofrimento das almas nos abismos, compared with the suffering of the souls in the abysses, para que dessa forma, so that in this way, dedicando-lhes uma sincera oração, dedicating to them a sincere prayer, a misericórdia de Cristo sempre disponível, the mercy of Christ, which is always available,
possa ingressar nesses abismos. May enter these abysses. E resgatar essas almas. And rescue those souls. Tenham essa como uma das mais importantes instruções que eu lhes trouxe. Have this as one of the most important instructions that I brought you. Porque essas já são as últimas palavras dos mensageiros de Deus. Because these are already the last words of the divine messengers. Tudo já lhes foi dito. Everything has already been said. Tudo já lhes ensinei. Everything I taught you everything already. Para que pudessem aprender a ser intercessores junto comigo. So that you may be able to be intercessors together with me. Não posso trilhar esse caminho por vocês. I cannot walk this path for you. Isso caberá a cada um de seus próprios pés. This will require to each one of your own feet. Mas quero deixar-lhes esse ensinamento. But I want to leave you this teaching. De que orem e intercedam pelas almas. To pray and to intercede for souls. De que jamais submerjam no próprio sofrimento. To never subject in your own suffering. Acreditando que ninguém neste mundo sofre mais do que vocês. Believing that no one in this world suffers more than you. Sempre que seus corações sentirem dor, when your hearts feel the pain, tristeza, sadness, angústia, anguish, ajoelhem-se, filhos, always kneel down, children, colocando de lado aquilo que sentem, setting aside everything you feel, e orem pelas almas, and pray for souls. Grande mérito terá diante dos céus. Great merits you will have before heaven, se assim o fazem, if you do it like that, e um grande aprendizado de amor, and a great learning of love, expandirá suas consciências, will expand your consciousnesses, e lhes trará novo sentido para a vida, and will bring you a new meaning for life, para o que significa ser um ser humano, for what it means to be a human being. Apesar dos abismos que existem no planeta, despite the abysses that exist in the planet, apesar de tudo que acontece na superfície da Terra, despite everything that happens on the surface of the earth, enquanto ainda estão em vida, while you are alive, sempre terão a oportunidade de redimir e recapacitar. You will always have the opportunity to redeem yourselves and reconsider yourselves. Sempre terão a possibilidade de reconciliar-se com Deus. You will always have the opportunity to reconciliate with God. Receber e conceder o perdão. Receive and grant forgiveness. Sempre terão a oportunidade de abrir os céus. You will always have the opportunity to open the heavens. E clamar por misericórdia. And cry out for mercy. Fazendo com que essa misericórdia desça à terra. Making this mercy descend to earth. Mas a partir do momento em que já não estão em vida, but from the moment you are no longer alive, como as almas dos abismos deste mundo, like the souls of the abysses of this world, necessitarão da intercessão de outros, you will need the intercession of others, para que possam reencontrar a paz, so that you will find again peace. Por isso lembrem-se, filhos, for this reason, remember, children, que por maior que possa ser o sofrimento nesta terra, that even if greater is the suffering on this earth, ele nunca será maior que o sofrimento das almas nos abismos. It will not be greater of the suffering of the souls of the abysses. E sempre poderão deixar esse sofrimento de lado. And you will always leave aside this suffering. Para interceder por aqueles que sofrem mais do que vocês. To intercede for those who suffer more than you. E que suas bocas não podem pronunciar nem sequer uma oração. And their mouth cannot even pronounce a single prayer, mas apenas aguardar, but only wait,
Que alguém ore por eles. That someone prays for them. Destrago esta como uma das minhas mais importantes instruções. I bring you this one as one of the most important instructions. Porque à medida em que a definição do planeta se aproxima, because as the definition of the planet approaches, verão muitas situações inacreditáveis no planeta. You will see unbelievable situations on the planet. E dentro de vocês mesmos. And within you. Mas não devem permitir. But you must not allow que essas situações os façam esquecer. These situations to make you forget que existem almas que necessitam de suas orações. That there are souls that need your prayers. O serviço pelas almas eleva suas consciências. The service for souls elevate your consciousnesses. Redime os seus erros mais profundos. Redeem your most profound errors. Suas misérias mais arraigadas. Your most attached miseries. Quando de joelhos e em solidão oram pelas almas. When in solitude you kneel down and pray for souls. E não apenas por si mesmos. And not only for yourselves. Ali, filhos. There, children. Cruzarão uma porta segura para o coração de Deus. You will cross a safe door towards the heart of God. Porque o Criador se encontra no serviço. Because the Creator is found in service. Na humildade. In humility. E na elevação da consciência. And in the elevation of consciousness. O Criador se encontra nos atos de misericórdia. The Creator is found in the acts of mercy. Nas expressões sinceras de amor. In the sincere expressions of love. E na capacidade de unir-se a Ele. And in the capacity of uniting to Him. Em um clamor sincero. In a sincere clamor. É chegado o tempo de viver uma espiritualidade verdadeira. The time has come for you to live a true spirituality. Muitos acham que ser espiritual. Many think that being spiritual é imitar os personagens das histórias dos santos. Is to imitate the characters of the saints. E não lhes falo sobre isso. And I am not talking to you about this. Lhes falo sobre uma decisão sincera. I am talking to you about a sincere decision. De transcender as próprias limitações. Of transcending your own limitations. As próprias misérias. Your own miseries. As próprias resistências. Your own resistances. Para unir-se a Deus. To unite to God. Naquilo que Ele pensou para cada um de vocês. In that which He thought for each one of you. Lhes falo sobre deixar de lado os personagens do mundo. I am talking to you about leaving aside the characters of the world. Tudo aquilo que a humanidade atual os faz sentir que devem ser e viver. Everything that the present humanity makes you want to feel and be.
para que encontrem na união com Deus o seu divino propósito. To find the union with God and his divine purpose. Já não é tempo de olhar para os lados. It is no time to look aside. Já não é tempo de apontar os erros alheios. It is no time to point out the others' errors, mistakes. Já não é tempo de contabilizar as misérias do próximo. It is no time to count the miseries of the others. Nem sequer as próprias. Nor even your own. Agora é tempo, filhos, apenas de transformar. It is now time, children, only to transform yourselves. É tempo apenas de caminhar. It is time to only to walk. Com os olhos fixos no propósito divino. With the eyes fixed on the divine purpose, na ideia de amor que ele emanou ao criar a humanidade, in the idea of love when he created humanity, e através do exemplo, and through the example, transformar os erros e redimir as misérias, transform the errors and redeem the miseries. E através da oração. And through prayer. Interceder pelas almas. Intercede for the souls. Quantos de vocês acordam todos os dias buscando o sentido da própria vida? How many of you awaken every day looking for the meaning of life? Abrem os olhos pedindo a Deus que os ensine a amar mais. You open your eyes asking God to learn you how to love more. Que os ajude a dar exemplos de amor. That he may learn how to give examples of love. A transformar em si próprios aquilo que vem na humanidade. To transform within you that which you see in humanity. E que deve ser transformado. And that must be transformed. Quantos de vocês estão buscando a renovação de dentro para fora? How many of you are looking to renew yourselves from inside out? A intenção correta sempre os levará para o lugar correto. The right intention will always lead you towards the right place. Por isso, apesar de suas imperfeições, for this reason, despite your imperfections, apesar de todas as dificuldades que podem enfrentar a cada dia, despite all the difficulties that you must face day by day, sempre elevem ao universo a intenção correta. Always elevate to the universe the right intention. De ser aquilo que Deus pensou para vocês. Of being that which God thought for each one of you. Eu já lhes disse que esse é o maior serviço que podem prestar. I have already told you that this is the greatest service you must do. Não apenas para si mesmos, mas para toda a criação, muito além da terra. Not only for yourselves, but for all of creation, even beyond the earth, much beyond the earth.
Independentemente de que as palavras dos mensageiros divinos sigam ressoando no mundo, regardless of the that the words of the divine messengers continue to resonate in the world, nossos corações sempre estarão com vocês. Our hearts will always be with you. Como com todos os seres. As with all the beings. É chegado o tempo de aprofundar. The time has come to deepen. De não escutar apenas fora. Not only listen outside. Mas sobretudo dentro. But above all inside. E para que este contato interno se realize, and for this inner contact be carried out, para que a elevação de cada de vocês seja uma realidade, for the elevation of each one of you be a reality, nossos corações necessitam se recolher. Our hearts need to withdraw. Mas tudo já lhes foi dito. But everything has already been said. Agora é preciso realizar o esforço. Now I need to make the effort. De estudar e viver cada dessas palavras. You need to make the effort of studying and living each one of these words. Que lhes transmitimos nos últimos 15 anos. That we transmitted to you throughout the last 15 years. Para que os apóstolos pudessem viver também eles a vida crística. For the apostles to live by themselves Christic life. Cristo necessitou ascender. Christ needed to ascend. Mas ele jamais abandonou a humanidade. But he never abandoned humanity. Sempre se fez sentir quando era necessário. He made himself feel when necessary. Sempre soprou aos corações as respostas para suas questões mais profundas. He always breathed to the hearts the answers for the most profound questionings. E acima de tudo, and above all, lhes entregou o Espírito Consolador. He gave you the consoling spirit, o Espírito Santo, the Holy Spirit, para que não apenas habitasse entre a humanidade, so that you may, they may not only dwell in humanity, mas dentro dos corações humanos. But within human hearts. Por isso, quando escutarem falar sobre recolhimento, for this reason, when you hear talking about withdrawal, escutem também falar sobre a experiência do que aprenderam. Hear also about the experience that you learned. E saibam, filhos, and know, children, que sempre terão todo o auxílio, that you will always have all assistance, que necessitam para dar cada dos passos que devem dar. You need to take each one of the steps you need. Por isso não temam. For this reason, do not fear. Mas apenas caminhem. But only walk. E vivam o que deve ser vivido. And live that which needs to be lived. Tenha minha bênção para isso. You have my blessing for this. Que venham até aqui os que aspiram consagrar-se como filhos e amigos de São José. May those who aspire to consecrate themselves as children and friends of Saint Joseph can come here. Contemplo em onipresença. Contemplate in omnipresence. Cada coração que aspira a viver a consagração. Each heart that aspires to live consecration. Tragam até aqui água benta e incenso para abençoar. Bring here
holy water and incense to bless. Fechem os olhos e abram seus corações. Close your eyes and open your hearts. Escuta, filho. Listen, child. Essa é a voz de um pai. The voice of a father. E um amigo. And a friend. Que te acompanhou em todo o teu trajeto. Who accompanied you throughout all the trajectory. Até chegar aqui. Until you reached here. Um pai que conhece a condição humana em sua profundidade. A father that knows the human condition in its depths. Por isso conhece tuas misérias mais profundas. This is why he knows your most profound miseries. Tuas dores mais ocultas. Your hidden pains. Teus sacrifícios mais sinceros. Your most sincere sacrifices. Teus esforços verdadeiros. Your true efforts. E tudo o que fizeste para chegar até aqui. And everything you did to arrive here. Sendo um melhor ser humano. Being a better human being. Assim como eu acolho teu coração em meu coração. Just like I welcome my heart, your heart within my heart. Recebe também o meu amor paternal. Receive also my fatherhood love. Que como um lírio deposito em teu interior. Like a lily I place within you. Para que já não te culpes pelo passado. So that you do not feel guilty for the past. Para que já não sofras por aquilo que não compreendes. So that you no longer suffer for that which you do not understand. Para que te alegres com cada pequena vitória. So that you may rejoice with each small victory. Para que reconheças o propósito de Deus para a tua vida. So that you may recognize the purpose of God for your life. Como teu pai e amigo. As your father and friend. Assim como fiz com Jesus. Just like I did with Jesus. Fugirei contigo para o deserto interior. I will escape with you for the inner desert. Quando ameaçarem tua vida e teu pequeno coração. When your life and your heart is threatened, assim como fiz com Jesus, just like I did with Jesus, tomarei tuas mãos e te ensinarei a caminhar. I will take your hands and will teach you how to walk. Te ensinarei a servir. I will teach you to serve. E também aprenderei contigo. And also I will learn with you. Porque o amor de Deus se renova em teu coração. Because the love of God is renewed in your heart. Assim como se renovou no meu e no coração de Cristo. Just like it was renewed in mine and in the heart of Christ. Assim como se renovou no Imaculado Coração de Maria. Just like it was renewed in the Immaculate Heart of Mary. Assim como não estive sozinho em outros tempos. Just like I was not alone in other times.
Não estou sozinho agora. I am not alone now. A Sagrada Família sempre caminha em espírito. The Sacred Family always walk in spirit. Ao lado de todas as almas que dizem sim. Beside all souls that say yes. Por isso contempla, filho. For this reason, contemplate, child. Que sempre estaremos ao teu lado. And we will always be by your side. Te ensinando a cada dia. Teaching you each day. Por onde deve seguir. Towards where you must go. Que teu coração não se canse de orar. May your heart never get tired of praying. E também de silenciar quando seja o momento. And also of silencing when that moment comes. Para que escutes no mais profundo de teu ser nossas respostas. So that you may listen to our answers in the depths of your being. Que esta consagração te fortaleça. May this consecration strengthen you. Renove e purifique. Renew you and purify you. Para que como filho e amigo de meu casto coração. So that as a child and friend of my chaste heart. Des testemunho da transformação. You may bear witness of the transformation. Do serviço e do amor. Of service and of love. E hoje te peço. And today I ask you, não esqueças de orar pelas almas. Do not forget to pray for souls. Pelas almas dos abismos. For the souls in the abysses. Com este incenso. With this incense. Que abençoo com as minhas próprias mãos. That I bless with my own hands. Purifico teu espírito. I purify your spirit. Tua consciência. Your consciousness. Teu coração. Your heart. Com esta água que abençoo com minhas próprias mãos. With this water that I bless with my own hands. Pela potestade que meu filho me concede. By the authority that my son granted de ser pai e intercessor das almas. Of being father and intercessor of souls. Trago a renovação para a tua pequena vida. I bring renewal for your little life. Que teus passos sejam protegidos. May your steps be protected. Que apesar de tudo que aconteça no mundo, that in spite of everything that happens in the world, teu coração sempre saiba o caminho para reencontrar a paz. Your heart may always find the path to find peace again. Assim os abençoo. In this way I bless you. E os consagro. And consecrate you. Como meus filhos e amigos. As my children and friends. Filhos e amigos de São José. Children and friends of Saint Joseph. Depois que recebam o sacramento da Eucaristia. After you receive the sacrament of the Eucharist, recebam também a unção. Receive also the anointing. Com o óleo que agora consagrarei. With the oil that I will consecrate now. Para renovar o seu caminho. To renew your path. E as suas vidas. And your lives. Podem trazer óleo para abençoar. Can you bring the oil to bless?
ao receberem esta unção, when receiving this anointing, sintam o toque do Espírito de Deus, feel the touch of the Spirit of God, de seu profundo amor por suas almas, of its profound love for souls, para que se reconciliem com Ele, so that you may reconcile with it, em nome de toda a humanidade, in the name of all of humanity. Assim os abençoo, in this way I bless you, e os consagro, and consecrate you, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Que se preparem para a consagração da Eucaristia com o hino dos Filhos e Amigos de São José. May you prepare for the Eucharist with the hymn of the Children and Friends of Saint Joseph.